Olá! No vídeo de hoje nós vamos aprender um pouquinho sobre o clipe de Honey. Qual é a função do clipe de Honey? Em qual cirurgia eu devo usá-lo? Fique aqui comigo e você vai aprender! Este é o clipe de Honey. O clipe de Honey ele é usado para fazer a hemostasia no couro cabeludo. Assim que é feita a incisão, nós usamos o clipe de Honey em 100% das craniotomias com a incisão em arco. É necessário nós termos sempre duas pinças na mesa para o bom andamento da cirurgia.